backseat the very second I began rapping. Never saw it as a dream or a passion. Now I got a fan base all reacting. Looking at my goals and they all taking action. This life I live is getting real now. And I'm serious, it feels so real now. Never thought I could feel like I feel now. Looking at my fam and I bet they all feel proud. Kneel down, let me give them all a lesson. Answering a question, is it really destined? Reckon with a message in a bottle and reflecting. Memories and thoughts as a kid that I kept in. Now they all out in the open. Moving quicker to a dream and I'm coasting on a cloud. Breaking down with emotion. Opa, beleza pessoal? Então, hoje mais um vídeo de Call of Duty. E o motivo principal desse vídeo é para anunciar uma nova parceria para o canal que eu andei estabelecendo aí. Vocês ouviram essa música aí, um minuto de música, eu botei o trecho de uma música, tá? E eu estava procurando por um canal de alguém que cantasse bem e que pudesse fazer parceria comigo, transmitindo músicas pro meu canal, né? Não exclusivamente pro meu canal, obviamente, mas que liberasse as músicas e tal, pra não correr risco de direitos autorais e etc. E eu ontem fechei parceria com o Concept, é um cantor gringo aí de hip hop. Eu sei que hip hop não é meu estilo de musical não é meu estilo musical favorito, né? Eu sempre curti mais um heavy metal, um rock aí, mas enfim. Eu acho que hip hop é um estilo que combina muito bem com Call of Duty. Eu acho que vocês viram aí, ficou estiloso, sabe? Ficou uma coisa legal, sabe? Acho que o hip hop é uma coisa que bate bem com Call of Duty. Hip hop, rock, todos esses estilos aí. E por isso eu estabeleci essa mudança. Concept, very good singer. Se tu estiver vendo isso, cara, pelo menos uma frase tu entendeu. E é isso aí. É só isso que eu queria anunciar, galera. Felizmente agora eu vou poder estar utilizando músicas do Concept. E eu queria pedir humildemente aí para que vocês acessassem o canal dele e se inscrevessem, tá? Ele tá postando mais ou menos uma música por mês. Não vai encher essa subbox, não vai encher seu saco, tá? Ele é ótimo cantor de hip hop. Mesmo que você não curta hip hop, dá uma chance pro canal dele, porque o cara canta bem, ele tem uma voz foda, tá? E é o seguinte, eu só queria pedir mesmo pra você se inscrever lá, cara. Mostrar que eu queria mostrar pra ele que a parceria que eu estabeleci com ele valeu a pena pra ele, sabe? Eu queria dar pelo menos um pouco dos meus subscribers pra ele. Então, quando eu anunciei o canal do Jim, bastante gente se inscreveu, pra mais de 500 pessoas. Quando eu anunciei meu segundo canal, 400, 300 pessoas por aí se inscreveram também. Então, por favor, galera, se inscreve aí. O canal é do meu parceiro, Concept, tá? Cantor gringo de hip hop. Por mais que você não curte muito hip hop, mas se inscreve lá, cara. Eu acho que vale a pena dar uma chance pro cara. Ele tá começando, o canal dele tá pequeno ainda. O cara realmente tem talento, cara. Esse cara é um daqueles que eu acho que vai ter futuro. Eu não quero dar uma daqueles críticos que conseguem revelar cantores. Nossa, tô longe disso. Eu sou só um pirralho babaca que faz vídeo pro YouTube, mas eu achei as músicas do cara legais e eu quero divulgar pelo menos um pouquinho, né? Eu acho que ele merece bastante. Então, é isso aí. Eu queria anunciar isso mesmo. Outra coisa, possivelmente eu possa estar fazendo algumas live streams aí no YouTube, tá? Eu não vou dar detalhes sobre isso, só vou falar isso mesmo. Algumas live streams no futuro, talvez. Se não acontecer, não estranhe. Se acontecer, também não estranhe. Eu tô dando todas as possibilidades possíveis. Tá perto, mas também não tá tão perto assim. Enfim, é isso aí que eu queria falar pra vocês, galera. Eu posso estar estabelecendo parceria com outros canais aí de musicais, que é o que eu tô procurando principalmente agora. Não que o meu canal tá grande pra isso, não sei, acho que não precisa ter tamanho pra estabelecer parceria musical, né? E eu acho que eu estabeleci uma ótima parceria com o Concept aí. Espero que vocês gostem também e se inscrevam no canal dele, tá? Se você não gosta de hip hop, não vai trollar o cara, pelo amor de Deus, galera. Tudo que eu queria era só simplesmente mostrar pra ele que valeu a pena ele ter estabelecido a parceria com um brasileiro, né? Vamos mostrar a força do Brasil aí nos games, galera. Eu descobri esse cara quando ele tava comentando aí no canal do FaZe, né? Sabe o clã FaZe? O Ush me passou o vídeo e aí eu comecei a ver e tava lá no comentário com vários joinhas. Você acha que você deveria utilizar minha música para suas montagens? Aí acessei o canal do cara, achei muito foda, porque hip hop realmente é um estilo que combina com isso.
Então é isso, galera. Provavelmente a gameplay já deve ter acabado ou tá acabando, não sei. Eu vou me despedir por aqui. Queria pedir, por favor, que só se inscrevesse no canal do cara e desse um like no vídeo. E é isso aí, galera. Muito obrigado e falou!